você vai para o seu próximo nível de resultado. Então, antes de ser excelente, seja consistente. A consistência, ela é importante. Só que a consistência, ela vai tender a vir, né, de um processo de motivação quando você tem um objetivo claro. Quando você sabe exatamente o que que você quer atingir. Quando você sabe exatamente qual é o objetivo que você quer atingir, aí sim você define a consistência. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais um episódio aqui da Strategist Class. Aqui eu compartilho com você estratégias e técnicas para que você viva em alta performance, alavanque seus resultados e se torne um Strategist. Muito prazer, meu nome é Vitor Coach. No episódio de hoje, então, eu vou falar com você sobre decisões difíceis no campo de batalha da alta performance. A gente vai falar aqui sobre problemas, como que você pode lidar com esses problemas no seu dia a dia, por que que algumas pessoas têm resultado e outras não. A gente vai entender sobre tudo isso nesse episódio de hoje. Então, por favor, se sente aí, fique confortavelmente, porque está começando mais um episódio da Strategist Class. Primeiro de tudo, vamos recapitular para as pessoas que às vezes caíram de paraquedas quedas aqui, que às vezes não entendem ainda o que está acontecendo aqui. Então, vamos explicar primeiro o que é alta performance. Alta performance, no meu ponto de vista, no ponto de vista de um strategist, é a pessoa buscar ser 1% melhor a cada dia. Alta performance significa maestria, significa melhoria constante. Então, a alta performance, ela olha para sua vida de uma forma holística, olha para sua vida de uma forma de cima, de uma forma de autoconsciência. Ou seja, não olha de dentro, mas olha de cima para ver detalhe por detalhe o que está acontecendo. E a alta performance, ela tem seis pilares. Primeiro pilar profissional, segundo pilar financeiro, terceiro pilar corpo e mente, quarto pilar controle emocional, quinto pilar relacionamentos e sexto pilar espiritualidade. Só que, para você poder viver em alta performance, você vai precisar, de fato, de encontrar o seu propósito, entrar na action e depois você vai buscar alta performance para masterizar tudo isso e alcançar os seus objetivos, que é o que a gente chama de Strategist Lifestyle. Ok, eu entendi tudo isso, mas quais são os principais problemas e decisões difíceis que as pessoas tendem a tomar no campo de batalha da alta performance? Primeiro de tudo, o maior erro que as pessoas às vezes cometem na hora de tomar as decisões no campo de batalha da alta performance é a pessoa realmente ela não tem encontrado o propósito dela ainda e continuar vivendo o trabalho dela ali de uma forma automática, de uma forma monótona. Isso é de fato um grande problema. E eu vou explicar por quê. Se eu encontrei o meu propósito no meu trabalho, as chances são que eu vou tender a ter muito mais realização pessoal e que eu vou tender a ter mais resultados nos meus pilares da alta performance. Ou seja, se eu vivo o meu propósito, eu tenho realização pessoal, eu tenho felicidade, eu sinto prazer no que eu faço. A tendência é que eu gere muito mais resultados, seja para a empresa onde eu estou trabalhando, seja para a minha empresa própria, seja me relacionar melhor com a minha equipe, com o meu chefe, com as pessoas com quem eu convivo na minha vida pessoal, seja meu cônjuge, meus filhos, meus amigos e as pessoas à minha volta. Em outras palavras, eu vou ter muito mais resultado do que se eu vivendo um propósito, desculpa, viver um trabalho onde não tenha propósito e não tenha significado. Então isso pode ser um grande problema para a pessoa, onde que se eu vivo um trabalho onde não tem propósito, não tem significado para mim, a tendência é que cada vez mais eu vou me frustrar, cada vez mais eu vou ficar mais chateado, cada vez mais eu vou ficar triste, até que eu vou desenvolver uma depressão. E aí? O dinheiro vai anestesiar tudo isso? Porque uma coisa é a pessoa viver um
um trabalho porque precisa do dinheiro, porque precisa do salário. Outra coisa completamente diferente é a pessoa não buscar outras formas de ver outras opções para poder viver o propósito dela no trabalho. Isso é algo que tem que ser combatido. O mundo é cheio de oportunidades e possibilidades para a pessoa, certo? Então, o primeiro passo é a pessoa buscar o propósito dela. E o maior erro é a pessoa não ter encontrado o propósito dela ainda. Então, a gente vai ter que tentar combater isso para ela poder ir para o próximo nível, para tomar melhores decisões no campo de batalha. Outro problema que prejudica as decisões é a pessoa não saber aonde ela quer chegar. Isso é um problema? Sim, isso de fato é um problema. Porque se eu não sei aonde eu quero chegar, se eu não sei qual é o destino que eu quero ir, se eu não sei qual é o objetivo, qual a meta, o que eu quero alcançar, qualquer caminho serve. Como diria a frase de Alice no Gato, né, de Alice no País das Maravilhas, se eu não sei aonde eu quero ir, qualquer caminho serve. E se qualquer caminho serve, qualquer perspectiva, qualquer relacionamento serve. Qualquer resultado financeiro serve. Qualquer pessoa com quem eu andar, qualquer estilo de vida, qualquer coisa que eu fizer no meu dia a dia serve. Se eu não sei onde eu quero chegar, se eu não sei onde eu quero chegar, entra por qualquer caminho, atravessa qualquer estrada, pronto, e acabou. Mas agora, se você sabe onde você quer chegar, se você tem um destino muito claro, se você tem um objetivo muito claro, você pode colocar isso no GPS e aí você chega o mais rápido possível, diminuindo energia, diminuindo energia e tempo e até mesmo recursos financeiros para você poder atingir esse objetivo. Quando você sabe onde você quer chegar. Mas agora, se eu não sei onde eu quero chegar, eu estou simplesmente seguindo a minha vida e andando às cegas, porque se eu não sei onde eu quero chegar, qualquer caminho vai servir e eu vou atingir qualquer resultado. E na maioria dos casos, resultado nenhum. Então, o primeiro passo é a pessoa ter um objetivo claro. Isso é um erro, isso é, às vezes, uma falta de decisão que a pessoa não tem na vida dela para ir para o próximo nível de resultado. Outro problema que as pessoas têm, que entram no mundo da alta performance, é querer buscar a excelência antes da consistência. Não tem como eu buscar a excelência antes da consistência. Vamos parar para pensar o seguinte contexto, o seguinte cenário, certo? Eu realmente estou. Vamos supor, vamos pensar no seguinte cenário. Uma pessoa, ela quer criar vídeos para o YouTube. Ok. Eu quero criar vídeos. E aí, ela não começa a criar os vídeos. Ou seja, então ela não começa a criar os vídeos, ela não segue todos os dias criando pelo menos um vídeo para o YouTube. Então ela não tem a consistência. Mas por que que ela não tem essa consistência? Porque ela quer ter excelência. O pensamento dela é: eu quero começar, só que eu não posso começar porque eu não tenho a câmera boa para poder gravar esses vídeos. Meu cabelo não tá bom, minha roupa não tá boa, eu não tenho um lugar legal aqui na minha casa para mim poder gravar. Eu não tenho um editor de vídeos incríveis, porque os vídeos têm que ser incríveis. Eu não tenho um lugar onde eu posso comprar música sem direitos autorais para poder colocar nos meus vídeos. Eu não tenho um lugar onde eu posso colocar legendas. Eu não sei como fazer isso. Então a pessoa está buscando todo tipo de excelência antes de ter a consistência. Quando na realidade a consistência ela é mais importante do que a excelência. Não é o que a pessoa faz um dia que gera o resultado. Não é o que a pessoa faz 2 dias que gera o resultado. É o que a pessoa faz todos os dias ao longo da vida dela. E a gente começa devagar, a gente começa um passo de cada vez. E a gente começa sem buscar a perfeição. Entendendo a frase, feito é melhor do que perfeito. Eu não fiz perfeito, mas eu fiz. Isso é o mais importante, pelo menos no início. É lógico que no sentido de que, sim, eu fiz, pronto, acabou. Não precisa buscar a perfeição logo no início. Principalmente habilidades que a gente ainda estamos desenvolvendo. Então a gente começa primeiro com a consistência de estar fazendo aquilo todos os dias, né? De estar fazendo, pelo menos fazer
principalmente aquelas pessoas que nunca fizeram uma determinada habilidade na vida delas, nunca fizeram aquela determinada coisa, pelo menos faça, pelo menos comece, pelo menos inicie. Principalmente no momento de estagnação, onde a pessoa está estagnada e ela não faz, então comece, então inicie, mas comece, mas faça. Depois, com o tempo, depois de ter mais consistência, aí sim você busca a excelência. Aí sim você busca a melhoria constante, a melhoria contínua no que você está fazendo. Você busca excelência, você busca melhorar, você busca maestria no que você está fazendo. Só que a maestria, ela surge só quando você tem a consistência. Por quê? Porque adianta uma pessoa ela fazer algo excelente só hoje? Não adianta. Adianta fazer algo excelente só amanhã? Também não adianta. O que adianta é todos os dias você ter a consistência. Depois você busca a excelência e você vai melhorando. No jiu-jitsu, faça isso. Busca a consistência, depois busca a excelência. Né? Primeiro, a pessoa que está iniciando no jiu-jitsu, ela não precisa iniciar. Eu quero ser excelente, não. Simplesmente vá, participe, aprenda, erre. A pessoa quer 100% acertar, mas não começa. Você está no início. Você está no início da jornada. Então começa primeiro com a consistência, depois você busca excelência. E quando você busca excelência, aí sim você vai para o seu próximo nível de resultado. Então antes de ser excelente, seja consistente. A consistência, ela é importante. Só que a consistência, ela vai tender a vir, né, de um processo de motivação quando você tem um objetivo claro. Quando você sabe exatamente o que que você quer atingir. Quando você sabe exatamente qual é o objetivo que você quer atingir. Aí sim você define a consistência e a excelência. E vem a pergunta: a consistência ao fazer uma determinada coisa é uma questão de hábito? Sim, é um hábito. Na realidade, a consistência, quando você faz sempre a mesma coisa, você está construindo um hábito. O que é um hábito? Hábito é um costume, é algo que você faz todos os dias constantemente, até que aquilo se torna automático. E no processo assim de consistência e excelência, no momento em que algo que você está fazendo se tornou automático, então você não tem que ficar pensando muito, eu tenho que fazer aquilo, isso já se tornou um hábito. E aí você busca a excelência para poder melhorar o que você está fazendo. Mas pode ser adaptado isso para qualquer coisa, aprender aula de violão, aprender a andar de carro, aprender a pilotar uma moto, aprender a meditar. Na meditação, por exemplo, no início, principalmente para uma pessoa, para um praticante de meditação iniciante, ela chega e ela começa a ter muitas falhas, né? Excesso de pensamentos, a postura. Tudo para ela parece incomodar ela. Só que vai chegar um momento em que ela simplesmente precisa observar o pensamento dela ali. Pronto, acabou. Ela precisa se sentar todos os dias e encarar aquele excesso de pensamentos. Porque ela só vai ser só vai ter um nível avançado na meditação porque ela passou para o nível iniciante. Porque ela foi iniciante primeiro, depois intermediário e ela conseguiu chegar no nível avançado. Então ela só consegue de fato acalmar o interno dela hoje, ela só consegue ser uma pessoa plena, com presença no momento, com foco hoje, por causa de várias vezes que ela esteve no campo de batalha lá atrás, que ela enfrentou tudo isso. Então, o ontem é muito importante para você ter o resultado hoje. Então, por isso a consistência ela é importante para você poder ter a excelência. Então a excelência ela acontece, ela surge, mas você precisa ter a consistência. E quanto tempo demora para mim poder criar um hábito, Vitor? Eu quero criar um hábito então na minha vida, né? Eu tenho alguns projetos, eu tenho alguns planos para mim poder alcançar um objetivo. Bom, tem muitos estudos que mostram que demora cerca de 66 dias, né? Que leva cerca de 66 dias para uma pessoa criar e construir um determinado hábito. 66 dias é o tempo ideal para você poder estar criando um hábito na sua vida. Então, é lógico que tem hábitos que
em 7 dias já vão ser construídos, outros vão demorar 30 dias, mas de uma forma eficaz, de uma forma mais objetiva, eu te digo, 66 dias. Faz durante 66 dias, faz durante um pouco mais de 2 meses, que você consegue ter o resultado na sua vida. Então, constrói esse hábito durante 66 dias e você vai fazer o teste. Depois de 66 dias, aí você busca a excelência, aí você busca a maestria, aí você busca o aperfeiçoamento do que você está fazendo. Mas começa com pouco, começa iniciando. Porque você é um iniciante nessa nova habilidade, seja tocar violão, começa com pouco. E aí, 66 dias, isso já se torna algo automático. Você não tem que basicamente pensar e raciocinar para poder fazer tal coisa. Algo se tornou automático para você. 66 dias é um tempo ideal. E como que você pode facilitar, de uma certa forma, a sua vida para poder ter a consistência, para poder ter a excelência no que você está fazendo na hora de criar um hábito? O primeiro passo é você definir sempre um horário para você fazer essa determinada atividade. Né? Isso ajuda e muito para você poder tá criando e construindo cada vez mais o hábito. Se, por exemplo, uma pessoa quer criar o hábito de meditar ou de fazer uma atividade física, defina um horário. Porque fica cada vez mais difícil para o seu cérebro criar um hábito se uma hora eu faço exercício de manhã, outra hora eu faço à tarde, outra hora eu faço à noite, depois eu faço de manhã de novo. Então, regula realmente um tempo ideal para você poder tá tendo essa consistência diária. Seja estudar, seja fazer um exercício físico, seja tocar violão, seja tocar um instrumento musical, seja praticar um esporte, mas faça todos os dias e faça no mesmo horário. Outra questão é uma metodologia que pode te ajudar muito, é a metodologia Kaizen, que é basicamente você começar de uma forma gradativa. Certo? Muitas vezes o que atrapalha a pessoa de iniciar um novo projeto, de iniciar algo na vida dela, é porque ela acredita que ela tem que começar, por exemplo, se eu quero entrar para academia, se eu quero iniciar a estudar, se eu quero, tudo tem que ser 1 hora, ou tem que ser meia hora, ou se eu for para pegar ter o hábito de ler um livro, eu tenho que ler pelo menos 30 minutos, eu tenho que ler pelo menos 10 páginas. Não. Começa com pouco, começa devagar. Inclusive, essa técnica que eu vou compartilhar com você agora, da metodologia Kaizen, ela elimina até a procrastinação. Certo? A procrastinação, ela é um problema na vida das pessoas. Porque as pessoas ficam deixando as coisas para depois. Ah, amanhã eu faço isso, amanhã eu faço aquilo, deixa para o ano novo, deixa para o Natal, deixa para. E sabe qual é o problema disso? É que a pessoa, ela acredita que o eu dela do futuro vai ser um eu motivado. O eu dela do agora faz a promessa que o eu do futuro vai cumprir. E o eu do futuro dela só vai se tornar o eu do futuro se o eu da agora dela mudar. Olha que louco isso. Então a pessoa, quando ela pensa, semana que vem eu vou fazer, ela está criando uma expectativa de que ela mesma, ou seja, o eu do agora, vai se tornar um eu melhor no futuro, no caso da semana que vem. E aí, esse eu do futuro vai conseguir alcançar esse objetivo e vai realizar essa determinada coisa. Só que, não. O eu do futuro dela só vai mudar se o eu do agora mudar. Na maioria dos casos que a pessoa fala, semana que vem eu faço, isso não acontece. Na maioria das pessoas que falam que no ano novo eu vou iniciar uma nova vida, eu vou mudar, isso não acontece. Principalmente por quê? Porque a pessoa toma decisões radicais na vida dela. Ela toma a decisão de mudar algo na vida dela de uma forma muito radical, de uma forma muito brusca. Né? Então daqui ela muda hoje, amanhã ela continua, no terceiro dia já começa a vir as pequenas falhas. Só hoje posso comer só um pedacinho, ou eu posso fazer isso só um pouquinho. Então, ela acaba mudando isso quando ela toma uma decisão muito radical. E quando a gente aplica a metodologia Kaizen de uma forma eficaz, isso costuma funcionar. E como que a gente pode fazer isso? Metodologia Kaizen. A metodologia Kaizen, ela funciona você mudar um comportamento, mudar um hábito, até mesmo um vício,
de forma gradativa. Ou seja, eu começo com pouco, eu começo devagar, passo após passo. Como assim? Vamos supor que eu quero criar o hábito de acordar cedo, né? E eu sou uma pessoa que acorda às 9 da manhã, mas eu quero acordar às 5 da manhã. É um passo muito grande e uma decisão muito radical para mim se eu acordo às 9 da manhã e logo no dia seguinte eu decido acordar às 5 da manhã. É muito radical. E as chances são que ao longo da semana eu vou tender a desistir e quando eu perceber eu já estou acordando 9 horas de novo. Então, como que a gente pode quebrar esse hábito de uma forma gradativa e de uma forma onde que não, eu não vou sentir tanta dor para poder acordar cedo? Para você, lógico, adaptar a metodologia Kaizen nesse contexto, o que que a gente vai fazer? Ok, eu tenho o objetivo de acordar às 5 da manhã. Eu acordo às 9 da manhã. Como que eu vou acordar às 5 da manhã aplicando a metodologia Kaizen? Hoje eu acordo 9 horas. Amanhã eu vou acordar 8h45. Ou seja, 15 minutos já faz a diferença? Sim, já faz a diferença. Eu já não acordo mais 9 horas, eu acordo 8h45. No dia seguinte, no outro dia, 8h30. No outro dia, 8h15, no outro dia 8 horas, no outro dia 7h45, no outro dia 7h30. Quando você perceber, você está acordando 7 horas, depois 6 horas, depois 5h30 e depois 5 horas. Mas tudo isso foi feito o quê? Foi construído e foi feito de forma gradativa. Então, eu comecei aos poucos e eu dei continuidade nisso. Então, ao longo das semanas, eu consegui acordar cedo. E foi um processo gradativo. Foi um processo e hoje eu acordo 5 horas da manhã. Então você implementa isso. Se por acaso você quiser deixar isso mais específico ainda, mesmo nesse exemplo que eu dei de acordar cedo, eu poderia, se é muito difícil mesmo para mim, vou diminuir 5 minutos. 5 minutos já faz a diferença. Se eu acordo 9 horas, 8h55, depois 8h10. Depois 8h40, desculpa, depois 8h50, depois 8h45, depois 8h40, depois 8h35, depois 8h30. Então eu estou diminuindo realmente essa questão desse hábito. Cada vez mais eu estou diminuindo 5 minutos e não está doendo tanto para mim ter que acordar nesse horário. Então começa aos poucos. Vício, a mesma coisa com vícios que às vezes a pessoa tem. Por exemplo, a pessoa fuma. Vamos supor que a pessoa fuma dois. Vamos supor que a pessoa fuma dois maços de cigarro por dia. Cada um desses maços de cigarro, vamos supor que venha cerca de 20 cigarros cada maço. Então ela fuma 40 cigarros por dia. E o que que essa pessoa faz? Ao invés dela, olha, eu não vou fumar mais cigarro, deixa esse trem de lado, eu não quero mais isso para minha vida. Daqui a algumas semanas ela vai tender a pegar o cigarro de novo, porque vai vir aquela vontade de fumar muito louca e ela vai tender a fumar o dobro do que ela fumava antes. Então, isso não é eficiente. Utilizando a metodologia Kaizen para resolver essa questão, o que que essa pessoa vai fazer? Ela vai pegar, opa, eu tenho consciência de que eu fumo 40 cigarros por dia, dois maços de cigarro por dia. O que que eu posso fazer? Se eu fumo 40 cigarros, amanhã eu vou fumar 39. Opa, sobrou um cigarro. Já faz diferença menos um cigarro? É lógico que faz menos a diferença, o seu pulmão agradece. Já faz diferença menos um cigarro. No outro dia, faz diferença dois cigarros. Depois três cigarros. Depois, quando você vê, você só está fumando 30. Depois só 20. Ó, já não estou fumando mais duas caixas, só uma caixa. Depois, no outro dia, mesma coisa. Quando você vê, você só está fumando 10 cigarros, depois 5, depois só um, e pronto, acabou. Então, o hábito utilizando a metodologia Kaizen, você aplicando isso na sua vida de uma forma consistente, você tende a gerar muito mais resultado. Por quê? Porque você começa aos poucos de forma gradativa. O grande problema é que quando a gente toma decisões muito radicais, de mudar um hábito de forma radical, por quê? Porque aquela vontade louca de eu vou fazer isso agora, eu vou mudar, ela é muito curta.
ela dura durante um curto período de tempo, porque vai chegar uma hora em que vai ter coisas que vão parecer ser mais atraentes do que ter aquela consistência diária. Então, a pessoa mudar o hábito de forma gradativa é muito importante do que se ela tomar a decisão de mudar o hábito na vida dela de uma forma. É muito mais eficiente ela mudar o hábito na vida dela de uma forma gradativa do que ela tomar a decisão radical de eu vou fazer isso agora, pronto, acabou, e ao longo das semanas ela desiste. E eu te digo, quando você cria um hábito, depois de 66 dias, que você cria um hábito construtivo na sua vida, e você cria esse hábito, fica difícil de você quebrar esse hábito. E se você quebrar esse hábito, você vai se sentir mal. Você vai ficar até chateado. Olha, eu quebrei meu hábito. Um hábito que eu levei um tempo para poder construir. E você tem o que nós chamamos de memória muscular. Você se lembra do hábito que você criou. Então é muito importante você criar o hábito de forma gradativa. E você pode adaptar isso a qualquer coisa na sua vida. Não só com hábitos, mas com vícios. Para você estar aprendendo e desenvolvendo uma nova habilidade. Para você poder estudar. Certo? Para você poder estudar, para você poder tocar violão, para você poder dirigir um carro, um automóvel, para você poder dirigir, pilotar uma moto, para você poder criar o hábito de acordar mais cedo, de dormir mais cedo, de fazer exercício, de fazer uma dieta, de investir dinheiro, de poupar dinheiro. Então, essa metodologia pode ser aplicada a todos esses contextos. E aí, você está tomando melhores decisões e você está criando hábitos construtivos que vão te levar em direção ao objetivo que você quer na sua vida. Mas vendo a frase feito é melhor do que perfeito. Mas mesmo você criando um hábito de forma gradativa, você vai precisar fazer, começa aos poucos, tá? Por exemplo, no caso da meditação, que às vezes alguma pessoa vão perguntar em práticas como é meditação. Começa com pouco. Se para você meditar 20 minutos ou meia hora é muito tempo, começa com 1 minuto. Meditei 1 minuto hoje. Já faz diferença? É lógico que já faz. Ontem eu não meditei, ontem eu nem sentei. Hoje eu já sentei, hoje eu já fechei meus olhos, hoje eu já fiquei na posição. Hoje eu já respirei durante 1 minuto. Já é diferente. E aí, você pode fazer o seguinte, você pode aumentar. No próximo dia você pode aumentar para 2 minutos, ou você pode ficar uma semana inteira meditando 1 minuto, na semana que vem você medita 2 minutos. Assim o seu corpo sofre menos e você sofre menos. Então você vai aumentando 1 minuto, ou até mesmo 30 segundos, começa aos poucos. O mais importante é que você faça. O mais importante é que você dê um passo pequeno todos os dias em direção àquilo que você quer, né? A gente costuma chamar isso de mini hábitos. Meditei 1 minuto, aí hoje é domingo, meditei hoje, aí amanhã eu medito mais 1 minuto, aí na terça medito mais 1 minuto, na quarta. Quando eu vejo, eu já estou na semana que vem, eu estou meditando 2 minutos, depois 3 minutos, depois 5 minutos, depois 20 minutos, e aí o resultado vem. E a pessoa percebe, nossa, eu tenho muito mais foco, eu tenho muito mais clareza. Quando a pessoa ela vê o resultado de algo que ela está fazendo, ela se motiva cada vez mais. A mesma coisa é uma pessoa que está na academia e está fazendo dieta também para poder emagrecer. Quando ela percebe que ela está emagrecendo, ela tende a se motivar cada vez mais. Quando a pessoa ela estuda e ela está realmente tendo aquele conhecimento, ela se motiva cada vez mais. Quando a pessoa está estudando inglês, por exemplo, ela está começando a falar inglês fluente, ela está começando a entender as palavras, ela está começando a ver o filme e está conseguindo entender o filme sem precisar de assistir o filme legendado. Então ela vai tender a ter mais motivação para continuar fazendo, porque ela está vendo o quê? O resultado. O resultado, ele gera na pessoa muita motivação para ela poder continuar. Uma pergunta que eu recebo bastante é: Vitor, as pessoas à minha volta, elas não me apoiam. E aí eu respondo essa pergunta aqui e agora, aproveitando esse gancho, que é: mostre para as pessoas resultado.
certo? Se as pessoas não te apoiam, sua família, seus amigos, as pessoas que estão em sua volta, as pessoas mais próximas de você, se elas não te apoiam, é porque não é porque elas não te amam, não é porque elas não gostam de você, é totalmente o oposto. É porque elas te amam, é porque elas gostam de você, que elas querem te proteger para você não cometer um erro, para você não cometer uma falha, para você não realmente ficar triste, não ficar chateado. Então elas querem te proteger, proteger suas emoções e seus sentimentos. Então é muito importante você entender isso, entender que elas querem te proteger e é por esse motivo que elas de fato, é exatamente por isso que elas de fato falam, olha, não tome essa decisão, não vá por esse caminho. É por isso que elas não te apoiam. Só que a partir do momento em que você aparecer com resultado, elas vão entender a te apoiar. Porque elas vão entender, olha, ele soube lidar com isso, ele está gerando resultado. Então, tem uma história que explica isso, exemplifica isso de uma forma incrível. É a seguinte história: havia numa ilha um pescador, e aí ele estava jogando a rede no mar, e ele não conseguia pegar nenhum peixe. Jogava a rede, tirava a rede e não conseguia pegar nenhum peixe. E todo mundo ali olhando ele e falando, nossa, aquele cara é doido. Olha só, ele tá jogando a rede, o peixe não vem e ele fica ali. E ninguém ajudava o cara na rede, a jogar a rede para poder pegar os peixes. Até que teve um dia que o cara jogou a rede e a rede lotou de peixe. A rede encheu de peixe. A rede encheu tanto de peixe que o cara não conseguia nem, o pescador não conseguia nem mais puxar a rede de tão pesada que a rede tava, de tantos peixes que tinha. Então, e quando o pessoal viu o tanto de peixe que aquele cara tinha pegado na rede, eles foram lá para poder ajudar ele para poder pegar o peixe. Então, a mesma coisa na sua vida. Você busca realmente gerar resultado. Que as pessoas elas te apoiam, e isso faz com que você se motive cada vez mais em direção ao seu objetivo. Certo? Seja emagrecer, seja alcançar um objetivo financeiro, seja alcançar um objetivo profissional, seja aprender, ter um novo conhecimento.